is that God is better than the world's best thing. Por favor, retire seus bilhetes. God is better. Magnify, magnify, lift it on high. Spit a Spotify to qualify a spot on his side. I cannot modify, ratify. My mama made me apple pies, lullabies, and alibis. The book don't end with Malachi. Devil will win employee of the month by the dozen. To one scoring 3 years from the third when he doesn't. My village raised him a child, come through the crib and it's bussin'. You meet anyone from my city, they gon' say that we cousins. Shabak, Barak, edify. Electrify the enemy like Hedwig till he petrified. Any petty Peter Pettigrew could get the pesticide. 79th. I don't believe in science, I believe in science. Boa! E o próximo? Você consegue, só não cair. É só não cair direto. Vai! Mas é muito alto! Pula pra lá. Tenta! Tipo, pra frente? Isso! Vai, pula logo. Se joga um pouco pra frente. Joga, menina! Vai! Peraí, gente. É muito alto. Peraí, gente. Calma, peraí. Não me pressiona. Eu vou pular. Eu não sei o que você quer que eu faça, tá legal? O que você quer? Me deixe em paz. Ah, tá. O marido pode tocar na sua esposa. Tira a mão de mim. E quando eu vou poder? Quando vai poder fazer? Você quer mesmo começar essa briga agora? No meio disso? Nós dois sabemos que isso começou antes, tá certo? Só foi ficando pior. Eu não acredito nisso. O quê? No que você não acredita? Você vai me contar o que é? Tô esperando. O que é? No que você não acredita? Fala pra mim. Catherine, por favor. Eu tô bem aqui. Eu sou só ouvidos. O que é? Desculpa se eu não tô afim de transar agora. Tá bom? A gente tá em crise aqui. Você esqueceu? Uhum. É muita, muita coisa pra passar por cima. Você nem devia estar pensando nisso. Olha, não é só sobre o sexo. Você não tá aqui. Sabe? Você não tá aqui. Não tá. Isso não é mais uma família. A gente... Ainda temos outras coisas pra cuidar, tá certo? Ainda temos nossa filha. Ainda temos nossa filha? Onde você tá? O quê? O que fez por ela? O que quer dizer com isso? O que tá fazendo por ela? Do que é que você tá falando? Você tem... Você não está disponível para ela. Nunca teve presente para ela mesmo.